A beleza está descentrada. Pá, prepara-te, Henrique, prepara-te! Boa, boa! Passado fim de semana era a melhor equipa de Machique. Equipa A. Que tinha miúdos dos Mirinhão, estás a perceber? Tinha dois, tinha. Tinha, alguns dois. Pá, para a lenha. Olha agora, não deixa virar! Aqui, mais perto! Pá! Passo com esta, mas esta tem uma bateria curta. Quanto tempo
Vem, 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 vem! Sim, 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 sim! Vai, entra! Pede, pede! Entra, entra, Henrique! Isso! Ah, sai de trás dele! Vamos, vamos! Sim, sim! Mata! Boa! Henrique! Já está, já está! Já não disse para o meio, não! É, pede, é falta, sem falta! É, pede! Agora não pode! É jogado! Vai, vai na porra então! Está a jogar! É fosse, é fosse! É fosse! É fosse! Vai, vai na porra, está a jogo, pá! Tanto tempo para se levantarem, pá! Vai, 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 recupera!
Sai de trás dos outros, sai de sai. Thank you.